Salve, salve! Eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santoryu e hoje a gente vai reagir Gojo contra Sukuna, parte 2. Até a morte, prode Sobralzinho, do Yondax. Isso mesmo, rapaziada, a gente trouxe a parte 1 aqui, tá no canal há um tempo atrás. Provavelmente agora deve ter aí os spoilers dos últimos capítulos do mangá, então Sim. é impossível tomar spoiler, que a gente até tá vendo, né, os vazamentos do Tonerd aí no canal. Por sinal, fiquem ligados que a gente sempre tá vendo, então provavelmente o Toda semana 238 aí a a gente gente vai vê. ver também, tá? Enfim, temos aqui ficha, edição 1, Kuro, Luxy, Skyder, Vero, Maki e Nick, Mix Master, letra pelo Yondax, Sukuna, duelista, Gojo e Yondax, produção Sobralzinho, Thumb, TH, arte das plataformas e banner pelo DVD Amorim, e também temos ali foto de perfil pelo Eli Arts. Então é isso, rapaziadinha. Sem muita enrolação, lembrando, se inscreva aí, deixa o like pra ajudar a gente, tá? Estamos em busca de pegar 100 mil inscritos. E também lembrando, canal do Yondax na descrição, junto do link do vídeo original. E play. Kill vai ser depois dessa aqui. Depois dessa música do Yondax. Tá ativado as legendas, Yondax, tá ativado. Cê tá mais desesperado do que eu pude imaginar. Expansão de domínio. Você não conseguiria, pois você não passa de um feiticeiro metido. Caraca. Nasceu em uma era em que eu não existia. Expansão de domínio. Mahoraga não impediu de minha expansão te afetar. Em menos de 10 segundos, mas seu cérebro sentiu. Já que meus alunos tão olhando, eu vou me exibir um pouquinho. Entendo que acabou o duelo de expansão. Então, se não for no Jujutsu, eu vou te quebrar na mão. Faltam apenas 3 giros pra ele se adaptar. Então, antes dos 3 giros, Sukuna, eu vou te matar. Não foi você que falou que eu era apenas mais um. Então, receba meu soco imbuído em azul. Não pensa que acabou, cê esqueceu do meu vermelho. Sukuna desacordado. Esse é Eita. meu flash, né? O que eu buscava, eu encontrei. Ikari no Hashira, não posso vacilar, nem ter essa proeza. E aí já acordou do seu sono de beleza. Queria ver as 10 sombras, então eu vou te mostrar. E das maldições te mostro o verdadeiro. Usa uma horaga para o seu alguém quebrar. Que eu uso as técnicas dos seus amigos feiticeiros. Eu sou gênio, bem fora do comum. Não, isso não é dois, mas sim 3 contra 1. Você tá acompanhado da mamãe e papai agora. Parabéns a todo gosto, mas já chegou sua hora. Mahoraga ainda tá se adaptando. Vou ter que usar aquilo, Usar o meu aquilo. final está próximo. Ei, Mahoraga, mostra o que sabe fazer. Gojo perdeu o braço. Ótimo. O que eu buscava, eu encontrei. É uma falha, muito fraco. Nem devia estar nessa batalha. Só azul é necessário pra que isso aconteça. Liberação máxima. Desapareça. Caraca. Só se falou que eu ia morrer. Engraçado, quem tá se escondendo é você. Haramitsu e sou o Hikari no Hashira. Reversão de feitiço Ah, lembrei o que é isso. ativada. Então lanço vermelho, só que não é vocês. Não adianta atrapalhar. O futuro não é escrito. De batalha conhece o roxo irrestrito. Foi minimizado graças à minha energia. Mahoraga se foi, mas o Sukuna resistia. Tudo isso foi graças aos flash Deus mantê-la. Seja partido ao meio. Isso foi possível graças à adaptação do Mahoraga. Quando passou o seu Mugen, descobri como vencer. Esplêndido, Satoru Gojo. Nossa. Enquanto eu viver, jamais vou te esquecer. Meu viver, jamais Foi a risada do duelista ou do esquecer. Yondax? Sei lá. Buscava eu.
Porque se for do duelista... Acho que foi do duelista. Tipo, é, se for do Sukuna, né, que tá fazendo duelista, é tipo, ah, te derrotei. Se for do Gojo, é tipo, deixa o meio aberto, sabe? Caso, né, realmente volte. Então, não sei. Não sei, eu acho impossível eu acho, mas voltar. Eu acho que é o Sukuna mesmo que fez essa risada. Ah, vai saber, né? Não duvido em nada. Confronto até a morte, e aparentemente o Sukuna ganhou, né? É, cara. É isso. Eu não sei, né, pô? Não sei se o Gojo não vai voltar. Tipo, a gente pode falar, pô, não quero que ele volte, não é bacana. Mas, né, é o GG que manda lá. Não, mas se ele quiser falar, falando, vai tipo, voltar, vai voltar. E é isso. Eu acho que não vai, eu acho que não, não vai. Eu também acho. Como é que ele vai voltar se ele tá partido? Mas, como eu falei, existe uma coisa chamada roteiro. O roteiro já tá escrito. Às vezes no roteiro tá lá. O Sukuna vai voltar e vai solar o Sukuna. Vai que fazem igual fizeram com sabe. O Byakuya lá, que ameaçaram o cara e ele teve que reviver. É, pô, então é bem capaz. Nunca dá pra se saber aí do que pode acontecer. E como eu falei, eu prefiro que o Gojo realmente não volte. Já morreu aqui, tá por morreu, isso. Morreu, morreu. Tá ligado? Mas na moral, o Yandax mudou muito, né? A gente, como eu falei, a gente trouxe a parte 1 aqui no canal. É, o Yandax fazendo o Gojo, o duelista fazendo o Sukuna, por sinal, não sei se saiu, mas vai sair ainda, se não saiu, né, vai sair a música do Sukuna, do duelista que ele fez também, tá, vai tá aí no YouTube, como eu falei, não sei que hora que vai sair, mas tá aí no YouTube, tá no canal, é só esperar o dia inteiro aí. E é isso, rapaziada, se inscreva, deixa o like, ativa o sininho pra ajudar a gente, é nóis, e bye. E tchau. Três mensagens? Hã? Final do vídeo do Yandax? Ah, eu nem vi, carai. Putz, vamos ver, peraí. Um trovão interrompe a batalha dos mais fortes. Cortado ao meio, Satoru Gojo está morto. Eita porra. Não viaja. Não viaja. Eita. É, ele deixou em aberto, né? É. Tipo, vai que volta. Pelo menos eu coloquei não viaja. Tá certo ele.